Querida população de Pederneiras, nós estamos aqui hoje conversando com vocês para falar da triste situação que está Pederneiras com relação ao Covid. Estou junto com a Paula, nossa secretária de saúde, que vai começar aqui passando os dados para a gente. Sim, olá a todos. Eu gostaria de estar vindo hoje trazendo boas notícias, mas infelizmente eu trago notícias assim que são muito preocupantes e que assim está deixando toda a equipe de saúde bastante preocupada. A gente está trabalhando em conjunto com a Santa Casa, mas a gente está chegando numa situação em que a gente está correndo atrás de providenciar mais leitos, mas e ainda assim não está sendo suficiente. Então, eu estou trazendo alguns dados atualizados já de hoje, tá? Que ainda até serão divulgados nos sites oficiais, mas já para vocês terem um panorama de como está a situação do Covid no município hoje. A Santa Casa hoje tem 8 pacientes entubados com diagnóstico de Covid confirmado. Além dos pacientes, desses 8 pacientes internados, o que já caracteriza 160% de ocupação dos leitos de cuidados intensivos, nós temos 7 internações clínicas, ou seja, a gente tem 44% de ocupação dos leitos clínicos e 160% de ocupação dos leitos de cuidados intensivos. Isso é muito sério, porque se algum desses pacientes hoje precisar de ventilador, a gente já não sabe mais o que fazer. A gente está correndo atrás, de conseguir mais equipamentos, mais ventiladores, mais monitores, mas isso não está fácil, porque todos os municípios estão nessa mesma situação. As empresas não conseguem entregar, fazerem entregas imediatas e está sempre assim com um prazo muito longo. Então, a gente está numa situação que a gente precisa se unir de certa forma, né? A gente precisa da colaboração de todos para evitar as aglomerações. Inclusive, até já é sentido nessa semana que começou o aumento do número de casos positivos. Em fevereiro, até em torno do dia 19, a gente estava percebendo uma queda no número de casos positivos e essa semana a gente já notou que os casos estão aumentando. Isso é um reflexo da aglomeração que teve 10, 12 dias atrás no carnaval, então já é possível sentir isso. Esse ano de 2021, só entre janeiro e fevereiro, nós já tivemos 25 óbitos confirmados. Lembrando que os óbitos são contabilizados conforme nós vamos tendo notificação, porque nós temos pacientes não só internados aqui na Santa Casa, mas também em hospitais públicos de Bauru e hospital privado. Então, conforme os hospitais vão notificando a gente vai contabilizando esses óbitos através da vigilância epidemiológica. Positivos. No ano de 2020 todo, teve 1.701 casos positivos. Em 2021, nós já tivemos 1.145 casos, sendo 713 em janeiro e 432 em fevereiro. Em janeiro, de todos os pacientes testados, a nossa média estava em torno de 44% de positivos. Agora, em fevereiro, nós estávamos até o dia 19 com 33% de positividade dos exames e nós já subimos nessa última semana para 39,8% de positivos. Então, isso é muito preocupante. A população tem que conhecer esses números, tá? E a gente precisa da colaboração de todos vocês. A gente está correndo atrás de conseguir mais equipamentos, mais materiais, mas eu falo para vocês, não é uma situação fácil para a gente. A gente está trabalhando sem parar, dia e noite, a gente está se comunicando, conversando com os órgãos competentes também, mas está tudo travado. Inclusive, assim, até transferência para outros municípios está difícil, porque os outros municípios também estão com 100, 120, 140% de ocupação. Então, é o momento em que a gente pede ajuda de toda a população, mas assim, precisa ser de verdade mesmo, todo mundo ali é unido nessa causa para a gente conseguir vencer esse vírus no município. Olha, gente, eu acho que a Paula deixou bem claro a situação que a nossa cidade, que a nossa região está passando nesse momento. Acho que passou da hora da gente se conscientizar de que não é para ficar na rua, que não é para sair, que não é para ter festa. Eu tive uma reunião antes dessa gravação com o capitão Thiago. Eles também foram notificados pelo governo do estado que vão estar na rua.
vão estar fiscalizando. Já coloquei a Defesa Civil para fiscalizar. É hora de ter consciência. Não é para ir na prainha. A gente pôs uma barreira na prainha, as pessoas foram lá e abriram uma trilha do lado e entraram e foram comemorar. Eu só vou falar uma coisa para vocês. A gente está tomando medidas drásticas. Agora eu mandei hoje lá uma retroescavadeira para fazer buraco do lado das estradas. Então vocês estão avisados que quem passar lá pode correr o risco de cair na... E está avisado aqui, então não vai ser culpa da prefeitura. Porque a gente não tem mais como agir. Se fecha uma estrada, a pessoa vai lá, abre uma trilha, faz uma festa. A gente fica sabendo na madrugada, chega lá, daí sai todo mundo correndo. Você que hoje está indo na festa é o que vai estar chorando amanhã, precisando de vaga para os seus pais, para os seus avós ou até mesmo para você no hospital, que não tem, como a Paula falou. Nós estamos saturados, não tem mais leito. A gente conseguiu no governo do estado, a qual eu agradeço muito. Conseguimos 8 leitos de UTI, 16 leitos clínicos. Na verdade, a doença chegou no interior nesse momento de uma maneira muito mais grave. Então, tá cansado? Tá todo mundo cansado? Ninguém aguenta mais? Mas é a hora que a gente tem que redobrar o cuidado. Não pode ter drive-thru, pode ter delivery, pode. Se a polícia passar e tiver gente a partir de hoje, às 6 horas, no seu, pode ser na calçada, você vai ser multado e não adianta chorar depois. Você alugou um rancho, você está fazendo festa, a polícia vai chegar, você vai ser multado. Eu acho que agora a gente tem que assim, ó, chega, já deu. Olha a situação em que a gente se encontra, nós estamos perdendo vidas. Então, a prefeita é chata, acha que é a mãe que está tomando conta. Sou responsável pela nossa cidade, junto com o meu vice, junto com o pessoal da saúde. Nós estamos sentindo o que está acontecendo. Então, eu estou dando um alerta, chorar depois não adianta. Tem que tomar cuidado, precisa usar máscara. A gente sai para a rua e vê gente andando sem máscara. Máscara, lava as mãos, álcool gel, solidariedade. Pensa nas pessoas que estão hoje precisando de oxigênio e não tem. Se imagine nessa situação, você sem conseguir respirar, precisando de um oxigênio e não tem. E não pensa que tem vaga em Bauru, que tem vaga em Jaú, que tem vaga em algum lugar, porque todos os hospitais estão saturados. Então, gente, a partir de hoje, às 6 da tarde, a Defesa Civil, a Polícia Militar e a fiscalização da Prefeitura estão atrás de eventos, de festas, de bares. Ah, não, a gente precisa trabalhar, eu sei que precisa. Entrega, passa correndo, buscando no delivery, sem parar. Não é hora de aglomerar. Nós estamos vivendo o pior momento da pandemia em Pederneiras. Então, é hora de muita responsabilidade. Gente, tem o decreto do lockdown para o estado todo a partir das 23 horas. O nosso vai ser a partir das 22 horas. Não é para sair. Tá, estou trabalhando, vou entregar um lanche. Tudo bem, você está trabalhando. A polícia vai ver que você vai estar trabalhando com distância. Você vai bater na porta da pessoa, entregar o lanche, pronto. Passou? Não, estou tomando uma cerveja na calçada. Não é para tomar. Você vai tomar sua cerveja dentro da sua casa, que você comprou bem antes. Supermercados, fica um alerta para vocês que flexibilizaram. Controle de entrada de pessoas, álcool no carrinho, fila, não pode ter mais do que os 35% de pessoas lá dentro do que a capacidade. Comércio, a mesma coisa, nós estamos aí vigiando se é drive-thru, se é delivery. Gente, por favor, eu estou pedindo para vocês, primeiro avisando, a gente precisa tomar medidas sérias. A gente está tomando essa medida séria, nós vamos estar em todos os cantos, não adianta ficar mandando mensagem, a polícia só está no bairro, no Paturiza, a polícia só está no... A polícia vai estar em todos os lugares. Nós estamos montando uma grande... Nos distritos, nós estamos montando uma grande operação. É caso de sobrevivência. Então, fica o alerta. É um alerta sério. E eu conto
com o apoio de vocês. Eu conto com a solidariedade e o amor ao próximo de cada um de vocês de Pederneiras. Muito obrigado, se cuidem. Minha solidariedade para todas as famílias que perderam, e não foram poucas. A Paula deu os números aqui, muito triste. Que Deus nos abençoe. Fiquem com Deus. Muito obrigada.